Número 5. O crocodilo do Nilo. Com uma mordida de mais de 2.000 psi, o crocodilo do Nilo possui uma das mandíbulas mais poderosas do reino animal. Este predador ágil e furtivo é encontrado em rios, lagos e pântanos da África subsaariana. Eles podem permanecer submersos por longos períodos, esperando pacientemente que presas se aproximem para então atacar com uma velocidade impressionante. Os crocodilos do Nilo não apenas caçam animais, mas também são responsáveis por centenas de ataques a humanos todos os anos, especialmente em áreas rurais onde as pessoas dependem de corpos d'água para suas necessidades diárias.